Passando aqui para atualizar a nossa ecosfera marinha, pouco mais de uma semana que foi lacrada. A gente de cara consegue perceber que as plantas ainda estão verdinhas e de vez em quando sobra uma bolinha de oxigênio. Isso quer dizer que elas estão realizando fotossíntese. Ou seja, a única coisa que entra de fora nesse sistema é a luz solar. E aí isso é imprescindível para que as plantas continuem vivas e gerando oxigênio dentro da ecosfera. Outra coisa que foi possível perceber é essa crosta branca que começou a aparecer. Eu acredito que isso seja devido à morte de vários, de centenas, talvez milhares de copépodes que existiam aí. Eu agora percebo bem menos movimento desse serizinho que tinha aí no começo e agora diminuiu. Não sei por que motivo eles morreram, mas é justamente essa imprevisibilidade da ecosfera que é interessante. Essa matéria em decomposição justamente vai fazer gerar outras formas de vida. Enfim, é totalmente imprevisível. A gente vai acompanhar aqui para ver o que vai acontecer. E percebam aqui, ó, que essa marquinha eu coloquei para ver o nível da água. E você percebe que ao longo do frasco tem várias gotículas de água no vidro, na parte seca. Isso é justamente a água evaporando e voltando para o sistema de forma líquida,